Alça pela Siana, vai fazer o acompanhamento. Agora vocês não têm na sala de aulas, para que tentem seguir o andamento. Normalmente é ambiente de sala de aula. Eu vou atrás de vocês, vocês adiantam, se atrasam, se param. Aqui não. Aqui vocês, se perderem, vão depois, têm que entrar na altura certa. Vamos fazer a estrutura normal, está bem? Eu vou contar a dois. Um, dois. Preparem-se, descontraiam, respirem fundo. Vamos experimentar. Um, dois. De fazer o ralentando no final e de fazer o acorde de sol, e eu já sei que a segunda parte é mais difícil, por isso é que gostei de fazer o vídeo neste andamento, que é o andamento, deve ser, porque esta é a nossa peça obrigatória do segundo grau. Por isso, Luís, Júlia e Mariana, esta é para vocês irem praticando.